pessoal o ano de 2024 vai ser muito sério para o Brasil e para o mundo então nós vamos falar sobre cinco atitudes urgentes que você tem que tomar para se proteger do petismo e claro do Brasil no ano de 2024 toca a vinheta Olá pessoal, meu nome é Carlos Schreier, mais conhecido como Brasileiro Sem Fronteiras. Aqui nós falamos sobre internacionalização e tudo que tem a ver com adquirir uma segunda cidadania, uma residência legal por domicílio, uma residência fiscal, investir no exterior, abrir uma conta bancária no exterior, abrir uma empresa offshore e por aí vai. Bom, hoje nós vamos falar sobre cinco. Tá? atitudes urgentes que você tem que tomar no, agora, urgente, no início tá? do ano de 2024 para se proteger do petismo tá? e do Brasil, claro. E das coisas que estão acontecendo no mundo, na realidade. Tá? Mas assim, principalmente no Brasil, porque no Brasil, até notei aqui, a gente vai ter eleições municipais e, na realidade, esse ano... Nós vamos ter eleições no mundo inteiro e eleições muito complicadas, tá? É o ano que mais vai ter eleições na história, as eleições mais importantes na história, como nos Estados Unidos, na Rússia, na Índia, em Taiwan, aqui no Panamá, se eu não me engano, no Uruguai também. Então nós temos que. É, seguir todas essas eleições, acompanhar todas para ver o que, que vai acontecer com o mundo. E aqui no canal do Brasileiro Sem Fronteiras a gente vai fazer isso, tá? A gente tem o Lucas que é especialista em política, ele é nosso advogado, especialista em política. A gente vai trazer aqui vídeos sobre isso, acompanhar todas essas eleições, então fique aí, é, se inscreva no canal, dá o joinha aí para você poder acompanhar, tá? Coloca o sininho aí também. Então nós temos as eleições municipais no Brasil, que são muito importantes, pessoal. Porque cada município aí vai trazer o seu tipo de comunismo e socialismo. Então a gente tem que tentar se proteger. É claro que não faz diferença se no seu município ganhar a direita, sendo que o governo federal é de esquerda. Então, pessoal, é, sinto muito dizer isso, né? A gente ainda vai continuar com o nosso querido Lula, né? As pessoas acreditavam que ia, ia ter um. Um, né, uma intervenção militar Que o, o Lula não ia completar Nem o primeiro ano Que, que, que ele ia assumir, ou Que ele ia morrer e etc Mas não pessoal, ele completou o primeiro ano Vai completar os outros três anos E será realmente Que essa corda vai não, não vai ser do poder? Eu acho que não vai sair né Então Nós vamos ter muita cultura woke tá? Eles nem iniciaram a cultura woke No Brasil pessoal Nem iniciaram eles vão detonar a educação no Brasil, vão detonar. Assim, se você comparar. Vocês vão dizer que sim, né? Que já tem muita cultura woke. Mas se vocês compararem com o que é a cultura woke no Canadá e na Europa, na Austrália. Vocês nem imaginam o que é você levar a sua criança, né? O, o seu filho ou sua filha, no colégio. No, no prézinho, no, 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 sei lá, quando eles têm 5, 6 anos de idade e tem o dia da troca de sexo, né? Que eles têm que vestido de... O menino vestido de mulher é mulher vestida de menino. Então, não chegamos a esse ponto. E vai, e vai chegar, pessoal. Eles querem entrar com isso, tá? Então, ah, nas eleições vai ter muito desse negócio de Ah, tem que ter o travesti, tem que ter no mínimo tantos negros, tem que ter no mínimo... É, índios tem que ter no ministro, daí a cultura woke total vai estar tá nas eleições, tá? Vai estar tá com o MST no meio também. O nosso Supremo, o STF é o mais woke de todos, é o mais esquerdista de todos, é o mais comunista de todos. Eu falo aqui, mesmo que né, o pessoal do YouTube tem medo de falar, né, não pode falar porque acho que o vídeo não vai para frente. Mas o vídeo vai para frente dependendo de vocês, dependendo de vocês se vocês passarem isso para frente. Então eu vou falar que se vocês passarem para frente o vídeo vai para frente tá no próximo ano primeiro eu vou falar tudo que vai ter no próximo ano depois das atitudes que vocês têm que tomar tá no próximo ano não 2024 o presidente do Banco Central tá vai ser escolhido pelo Lula tá? e isso vai fazer com que eles baixem a taxa SELIC forçadamente, vai se descolar da taxa, das taxas de juros do, do exterior, principalmente da do dólar, vai fazer com a, que, que haja uma disparada do dólar, tá? Havendo uma disparada do dólar, o que que vai acontecer? Eles vão ter que ver se realmente as pessoas vão tirar o dinheiro do Brasil. Se as pessoas tirarem o dinheiro do Brasil, vai se aumentar o IOF, tá? O presidente tem a caneta aí para aumentar o Iof até 25%. O Temer já fez com a canetada de 0,38 para 1,1% na disponibilidade, que é você mandar da sua conta é, da sua conta do banco, né, para a sua conta do banco em outro país. Então é 1,1%, não é 0,38. Então eles fazem isso, tá? O aumento uh, de imposto de renda vai haver, não sei se vai ser esse ano. Mas, se eles querem dar isenção até quem ganha 2 mil e pouco e querem chegar até o final do governo, até quem ganha 5 mil reais de imposto de renda, não paga nada, eles vão ter que aumentar de 27,5%, se eu não me engano, até uns 35% pelo menos. Ninguém está falando isso, eu já falo isso no meu canal faz tempo. Eles vão aumentar o imposto de renda de 27,5% a 35%. Para quem ganha mais, os bem-sucedidos, os super-ricos, né? Que eles não gostam. Você que é bem-sucedido, você vai pagar mais. Você vai pagar imposto de dividendo, né? Que hoje você não paga. Você vai pagar o, o IVA mais alto do mundo. Tá? Que é de 30%. Você vai pagar no Brasil. Hoje você paga de 18 a 60%. Você não sabe o que você paga. Mas a média aí gira de 30% a 40%. Você paga um dos IPVAs mais caros do mundo, de 4%, mais ou menos. Aqui no Panamá eu paguei. É, acho que foi 60 dólares, uma coisa assim. E é qualquer carro, tá, pessoal? Então, assim, é, é bizarro. Lá nos Estados Unidos também é 48 dólares, eu pagava, se quisesse adiantar dois anos era 90 dólares. É bizarro o que você paga no Brasil, tá? Vai ter o um aumento da máquina pública, porque eles estão liberando um monte de concurso público para aumentar, aumentar, aumentar o Estado, tá? E, claro, o aumento da violência, né, porque no Brasil você a, a polícia coloca o, o, o elemento, né, o paz e amor aquele mano, direito dos manos na, na cadeia, e eles saem de novo, tá? Não tem o que fazer, eles sabem disso e continuam fazendo crimes. Você não pode sair na rua no Brasil. E foi um dos motivos de eu ter saído em 2014 do Brasil. Então você imagina, 2014 sair, são 10 anos, 2024, piorou, piorou, imagina você colocando o seu filho no mundo agora, daqui a 20 anos, quando ele estiver indo pra, pra noite, quiser ter uma namorada ou a sua filha também, como é que vai ser né, a violência no Brasil. Então, somando tudo isso para 2024, e, é claro, tem um monte de coisa que eu não falei aqui, é, o que, que eu acho? Eu acho que você tem que tomar cuidado com o Brasil. E não só com o Brasil, você tem que tomar cuidado com diversos países. Tá? E é por isso que a primeira atitude que eu quero trazer aqui para vocês é não ser patriota. Você não deve ser patriota, pessoal. Não seja patriota, começa... Comece a, a implementar na sua vida a teoria das bandeiras. O que é a teoria das bandeiras? Pessoal, a teoria das bandeiras é como a gente aprendia dos nossos avós e nossos pais que, era pra, que não é para investir no mesmo investimento todo o seu dinheiro, ou só no mesmo imóvel, ou só na mesma ação, ou só, sei lá, em ouro, ou só deixar o dinheiro embaixo do colchão ou numa mesma conta bancária. Você não, você não faz isso. Você tem o seu dinheiro dividido em vários é, investimentos, certo? Porém, você tem tudo no mesmo país. A maioria das pessoas tem tudo no mesmo país, na mesma moeda. Então, a correlação é a mesma. Se o país vai para o buraco, todos os investimentos vão para o buraco, entendeu? Então, a teoria das bandeiras é você diversificar a sua vida em diversos países. Então, você pega lá o Globo e coloca as bandeirinhas em diversos países relacionados com a sua vida, relacionados com algumas características, que é, é cidadanias, você tem algumas cidadanias diferentes em diversos países, residência por domicílio, você poder viver em alguns países, residência fiscal, você colocar no melhor país para você pagar os seus impostos, é, abertura de empresas, né, botar as empresas nos melhores países, é, abertura de conta bancária, é, os seus investimentos, seja investimentos no mercado financeiro, no mercado imobiliário, Onde você vai ter a sua saúde, tá? Onde você vai passar o seu tempo de lazer, onde vai estar a sua família? E aí por vai, onde você vai ter os seus bitcoins? E aí vai, são várias bandeiras que você vai inventando e vai acertando a sua vida, tá? Então a primeira atitude que você tem que fazer é não ser mais patriota. Você não vai defender mais o Brasil, você não vai brigar mais com a sua família, você não vai dizer assim, ah, eu quero o Bolsonaro, eu quero o Lula, você não vai brigar com os petistas mais. Tá? Por quê? Porque o Brasil não faz mais diferença na sua vida. Você vai começar a planejar a sua vida como a teoria das bandeiras. Você vai implementar na sua vida alguns países e o Brasil vai ser um deles. Essa é a primeira atitude, tá? E para para isso eu posso te ajudar, tá? Aí tá a nossa consultoria, a nossa consulta inicial para você participar da nossa consultoria para eu poder te ajudar. Começa com uma consulta inicial que você pode e no nosso site, tá aqui na descrição, tá bom? Tá no primeiro comentário fixado. Você vem e marca, tá? Ou a Silver, tá? Se for, se você é, não sabe, ou se você já sabe o que é teoria das bandeiras e você quer uma consulta mais rápido de 25 minutos, vem aqui e marca a Silver. Já tem uma estratégia de internacionalização, já sabe o que você quer, já quer ir direto ao pronto. Você vem e marca de 25 minutos. Se você não sabe o que você quer, você não sabe que é a teoria das bandeiras? Você quer conversar mais tempo? Vem e marca a de uh, 50 minutos. Pessoal, esses valores vão aumentar em março, tá? A partir de março já está mais de um ano esses valores. Eu vou segurar até o final de fevereiro ali no começo de março. Esses valores vão aumentar, tá bom? Então essa é uma consulta, uma consulta inicial. Não adianta entrar em contato por e-mail. Ou por, por comentário e pedir valores dos nossos serviços. A gente não faz isso, você tem que entrar em contato e fazer a nossa consulta inicial para eu analisar o caso específico para vocês. E aí o diagnóstico dessa consulta inicial é os procedimentos e os valores, tá? Não adianta pedir de forma diferente. Bom, vamos lá para pro, a segunda atitude, né? A segunda atitude que você tem que tomar urgentemente é abrir uma conta em dólar. Se você puder abrir uma conta em dólar nos Estados Unidos, ou aqui no Panamá, ou no Uruguai, perfeito, vai e abre realmente uma conta robusta num banco legal. Aqui no Panamá a gente faz esse serviço para você. Venha, faz a consulta inicial, conversa com a gente. Não é barato abrir uma conta no, no, no Panamá, porque a gente tem que fazer uma due diligence de seis semanas, oito semanas para abrir para você. Nos Estados Unidos você não consegue mais hoje em dia abrir remotamente. Você tem que ter um endereço lá, não é fácil. Tem, tem que ter os documentos de lá. Se você quiser abrir remotamente, você pode abrir pelo Banco do Brasil Américas, tá? Quem tem conta no Brasil, uh, no Banco do Brasil, você pode tentar com o seu gerente. É, pelo que eu sei, é o mais fácil e mais simples para se abrir, tá? Agora, uh, se você não consegue, porque normalmente você tem que ter a residência os documentos de um país para poder abrir uma conta bancária. Se você não consegue isso, você pode abrir uma conta bancária na Wise ou na Nomad. Aqui no, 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 na descrição você tem um link para você abrir uma conta na Wise, que aqui, se você for pelo meu link, a, a primeira remessa que você fizer até 600 dólares você não vai pagar a taxa. Então, vem aqui no nosso link e abre uma conta na Wise, que você pode ter várias moedas lá. Abra uma conta em dólar porque o dólar vai disparar esse ano. Tenho quase certeza que quando o Lula pegar o Banco Central vai abrir. Então essa é a segunda atitude que você tem que ter. Faça isso. A terceira atitude é adquirir uma residência legal. O que é uma residência legal, pessoal? É o direito, não a obrigação de viver em outro país. Então você vai adquirir um RG, deixa eu pegar aqui os que eu tenho, tá? Eu tenho, tá? Do, dos Estados Unidos que vem com o Green Card, então eu tenho o da Flórida, tá? Eu tenho o do Panamá, tá? Eu tenho o do Uruguai e tenho o do Paraguai. Mas vamos pegar o exemplo do Uruguai e do Paraguai, tá? São dois RGs aqui que te dão a oportunidade, não a obrigação, de você tirar esse documento no Uruguai ou no Paraguai e guardar no seu bolso no Brasil. Por que você faria isso? É um plano B, pessoal. Você vai ter isso e guardar, guardar para sua família. Caso o Brasil vai realmente para o ralo esse ano, você coloca a sua família no carro e passa a fronteira. Ah, mas aí é, se der isso, se acontecer isso, eu pego e daí eu faço o RG. Você não vai fazer. Por quê? Porque o processo do Uruguai, por exemplo, está durando um ano para fazer. Tá? Quando eu fiz, demorava quatro meses. Agora você demora um ano. Quem sabe no, no meio desse ano vai demorar um ano e meio, dois anos. Quem sabe o Uruguai vai implementar a residência provisória de dois anos, que nem o Paraguai implementou. Hoje em dia você vai direto para a residência permanente. Então eu sugiro que você faça uma das duas e tenha no bolso. Porque, se acontecer alguma coisa de todo mundo ir pro, querer ir para o Uruguai ou todo mundo querer ir para o Paraguai, pode acontecer uma crise migratória e o Paraguai e o Uruguai fechar as fronteiras. E só vai entrar quem tiver o documento. Turistas não vão entrar. E mesmo que entre, o turista tem que sair em 90 dias. Certo? E aí não vai estar tá rolando aí para você fazer a residência. Provavelmente vai ser muito difícil. Então, quem tem isso aqui tem um plano B, tem uma segurança. A partir desse documento, você pode abrir conta bancária, é, fica mais fácil para abrir uma conta bancária. Você tem o documento daquele país. Tá? Se você tiver o endereço, melhor ainda. Se você tiver um, um, um número de celular, que isso aqui vai te ajudar a conseguir, melhor ainda. Tá? E para fazer o, esse procedimento, você não precisa dessas coisas, você só precisa tirar o RG. Tá? E a gente faz todo o procedimento para você. Ah, mas quanto custa? Somente se você fizer a nossa consulta, eu vou analisar se realmente esse daqui é o melhor para você ou se esse daqui é o melhor para você e aí sim a gente vai passar o custo. O custo está sempre mudando. Amanhã pode ser outro custo, certo? Então venha conversar com a gente, certo? Pode ser do Paraguai, entendeu? A do Paraguai hoje em dia é uma residência provisória de dois anos e depois de dois anos você tem que repetir o processo. Tá? Então a gente tem que saber qual é a melhor para você certo então isso aqui pessoal é a terceira atitude que você tem que fazer você tem que fazer para sua família você tem que dar um é como se fosse um seguro de vida é como se fosse um seguro de carro aconteceu alguma coisa você pode ir, quer dizer que você tem que morar no país agora não não é quer dizer que você tem que abrir uma empresa no país não quer dizer que você tem que é tem uma conta no banco lá? Não. Quer dizer que você tem que comprar apartamento? Não. Já o Panamá sim, tá? O Panamá eu não te sugiro para quem não quer viver aqui. Por quê? Porque você tem que abrir uma conta bancária, às vezes você tem que abrir uma empresa, certo? Às vezes você tem que estar tá com um endereço aqui, então Panamá não. Para quem quer continuar no Brasil, Paraguai e Uruguai. Para quem realmente quer investir aqui e quer pagar muito mais caro. Tem dinheiro para vir para cá? Tem dinheiro para investir no Panamá? Beleza, vem para o Panamá, beleza? Quarto, quarta atitude urgente: tirar o seu dinheiro do Brasil, investir no exterior. Ah, mas é, eu não tenho dinheiro porque todos os meus imóveis estão à venda no Brasil, eu não consigo vender. Baixa o valor do imóvel, vende, leva o seu dinheiro para o exterior porque depois você vai ganhar no dólar, tá? investe em imóveis no exterior. Tá? A gente tem um curso, eu vou colocar aqui para vocês. Curso imóveis no exterior. A gente monta, a gente tem um grupo de investidores. Hoje a gente já tem quase 20 pessoas. A gente, esse grupo de investidores, a gente chega num incorporador, por exemplo, e faz com que o incorporador baixe o preço para nós, para a gente poder é, comprar imóveis. Certo? Essa é a forma mais fácil de ganhar dinheiro no mercado imobiliário. Eu sei disso porque eu trabalho no mercado imobiliário há 20 anos. Então, a gente chega, compra bem e quando você compra bem no mercado imobiliário, você tem sabe o seu lucro na hora de vender. Então, a gente, com o poder do grupo, a gente consegue é, comprar bem. Então, esse curso vai ensinar você a investir em diversos países como... Paraguai, Uruguai, Panamá, Costa Rica, Estados Unidos, talvez até Dubai a gente chegue. E, obviamente, você ainda vai poder comprar junto com o grupo, tá? É, vai estar tá aqui na descrição também para vocês darem uma olhada. É, esse esse aqui está sempre aberto, esse curso. Ele é um curso perpétuo. A hora que você quiser entrar, você entra. Às vezes a gente faz algumas promoções pro, pra, de lançamento para o pessoal entrar, tá? Então. In, invista, invista em vista, em vista, em alguma coisa no exterior. Se você quiser investir em ETFs, invista em ETFs. Abre uma conta numa corretora. Não abra. Assim, eu não sugiro você fazer as coisas pela Avenue. Não sugiro você fazer as coisas pela Nomad. Por quê? Porque quando você quiser sair do Brasil você não vai conseguir manter essas contas. Então, já abra uma Interactive Brokers. Já abra uma ATD Ameritrade. Abra o, o, numa conta estrangeira já. Porque depois você só troca os documentos. Beleza? Quinta atitude. Agora sim. Proteção máxima contra o Brasil. Dar saída fiscal. Tá? Quando você dá saída fiscal, você não vai ter que mais pag pagar impostos no Brasil. A sua pessoa física... Sua pessoa física no Brasil não paga mais impostos. E é aí que você vai dizer: tanto faz se o Lula ganhou ou se o Bolsonaro ganha, você não vai mais brigar com a sua família, o Brasil não vai importar mais tanto para você. Se você tirar o seu dinheiro do Brasil e dar saída fiscal, você pode, se você quiser manter alguns imóveis alugados, você pode, porque os imóveis, o inquilino vai pagar o, o imposto na fonte, o imobiliário vai pagar o imposto na fonte. É, você pode manter uma empresa funcionando no Brasil, se for lucro presumido. tá? Agora, você, pessoa física, você não vai mais fazer imposto de renda, você vai dar saída definitiva. Tá? Você vai escolher um dia esse ano, por exemplo, ou dia 31 agora da saída definitiva, você vai entregar no, em fevereiro e o seu último imposto de renda é em abril. Você não vai mais fazer imposto de renda, então você não vai declarar mais o que você tem no exterior. E aí o Brasil não toca mais em você. Tá? Você pode explorar o mercado brasileiro? Pode. Você pode vender através das suas empresas no, no, fora do Brasil para o mercado brasileiro. Agora, pelo amor de Deus, né, pessoal? Você não pode ter uma farmácia no Brasil, um restaurante no Brasil, uma empresa física no Brasil trabalhando com o mercado brasileiro. É uma empresa de fora que você vai poder vender para o mercado brasileiro se a pessoa comprar para fora. Né? Não a empresa física que precisa alvará e etc. no Brasil, sendo registrado no exterior. Senão todo mundo faria isso, certo? E você não pode ter uma empresa offshore. Agora a gente já sabe isso mesmo. Se você ainda tiver uma residência no Brasil sem pagar imposto, porque o, os impostos eles começam na, é, na residência fiscal física da pessoa, tá? É onde você mora. Esse é o princípio. Tá? É o princípio da teoria das bandeiras também. Você vai pagar impostos onde você mora, não interessa se você tem empresas em diversos países. tá Isso é bem específico nos Estados Unidos. Se você é residente fiscal nos Estados Unidos, você vai pagar sempre nos Estados Unidos, não interessa onde você tem empresa, não interessa fazer um monte de estratégias. Então, o Brasil está começando a fazer essa cópia da Europa e dos Estados Unidos. Isso daí não é socialismo, pessoal. tá Isso é a tendência da, da OCDE. Então, se você quer fazer uma estratégia melhor de tributação, você tem que viver em países como o Panamá, como o Uruguai, como o Paraguai, principalmente o Panamá, que tem uma tributação territorial. Então, o que você faz fora do, do Panamá, você não paga nada de imposto entendeu então se você tem uma empresa por exemplo de cursos da Hotmart de consultoria e tal e você consegue vender para brasileiros que o brasileiro procura você fora do Brasil você não vai pagar imposto você não vai pagar imposto aqui no Panamá certo então essa é a melhor forma tá então se você quiser se proteger perfeitamente do Brasil completamente é você ter a sua empresa fora do Brasil é você dar a saída definitiva você ter o patrimônio fora do Brasil Aí, depois que você fizer isso, tanto faz quem vai ser os políticos do Brasil, você pode continuar com o mercado consumidor do Brasil e não se importar o que está acontecendo, que é o meu caso, certo? Então, atitude número um: deixar de ser patriota e começar a planejar sua vida de acordo. Olha, chegou até a eu, eu não entendo essas coisas, como é que fica? Até a olhazinha aí do, do dos vídeos aí. Então, deixar de ser patriota e criar uh, começar a planejar a sua vida através da teoria das bandeiras. 2. Abrir uma conta em dólar, seja na Wise ou realmente uma conta em dólar num banco, como no Uruguai, como aqui. A gente abre aqui no Panamá. 3. Adquirir uma residência legal. Pode ser no Uruguai, pode ser aqui no Panamá, pode ser no Paraguai. 4. Investir no exterior, investir em imóveis. A gente tem umas casas nos Estados Unidos que são a partir de 70 mil dólares, bem interessantes, que dão 11%, tá, de rentabilidade ao ano. Vem conversar com a gente. E cinco, dar saída fiscal do Brasil, quando você já tiver uma estrutura, já tiver uma residência legal, os documentos de RG, você pode dar saída fiscal e morar em outro país. Dar saída fiscal do Brasil não necessariamente você tem que ter uma residência fiscal fora, tá? Não é isso. Você pode dar saída fiscal do Brasil e não ter uma residência fiscal realmente no Panamá ou no Uruguai, Certo? Acontece que às vezes a Receita Federal quer saber para onde você foi. Não necessariamente você tem que ter o um imposto de renda naquele país, porque às vezes o imposto de renda não é necessário naquele país. Mas você vai ter que comprovar que você tem um apartamento alugado, que você tem os seus filhos na escola, um carro e essas coisas que já, às vezes, essas coisas já servem para a Receita Federal saber que você está instalado naquele país. Beleza? É isso aí. Se vocês gostaram do vídeo. Deixa aí um joinha, se inscreva no canal, ative o sininho e olhem aí na, na descrição os nossos cursos aí que a gente vai lançar, tá? Esqueci de falar para vocês, em dia 28 a gente vai relançar o nosso curso que é um sucesso aí com com as pessoas que é o plano B. Tá? Que fala tudo sobre a teoria das bandeiras e fala tudo sobre os países. Ele tem mais de 130 aulas. A gente vai relançar dia 20, na última semana de janeiro. Tá? A gente vai relançar, se vocês quiserem saber mais, se inscreva aqui também. tá o link na descrição. Se inscreva aqui para receber informações sobre a próxima turma, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até mais!